Olá, eu sou a Flávia Terzi e eu vou ensinar para vocês hoje a fazer uma página de scrapbooking com vários detalhes, com uma coleção cheia de desenhos, e a gente vai equilibrar um pouquinho esses detalhes dessas coleções, colocando algumas cores lisas embaixo do nosso trabalho. Nós vamos fazer essa página, ó, que embora ela tenha tudo isso de informação, né? Ela ainda assim, eu presto atenção primeiro na fotografia, porque a gente conseguiu equilibrar o posicionamento dos nossos elementos e dos fundos. E aí eu vou dar as dicas de como que a gente faz isso. A coleção que eu usei é essa coleção aqui, que é o Amor Está no Ar. Ela tem vários desenhos, né, na frente e no verso dela, o que nos ajuda bastante na parte de recorte, de composição e de combinação de cores. Só que ela tem alguns fundos que são extremamente estampados, né? E aí vai a dica de hoje. Quando a gente escolher um fundo bem estampado, como esse aqui, por exemplo, e aí eu vou colocar, eu quero usar ele, mas ele é muito estampado, eu vou dar umas quebradas nesse fundo. Então eu vou pegar um pedaço de papel cor-de-rosa, um pedaço de papel creme aqui e um pedaço de papel branco, ó. Não precisa ter um formato fixo assim, né? Esse aqui tem 15 por 15. Deixa eu medir os outros no caso de você querer fazer igualzinho, né? Esse aqui, o branquinho, tem 15 por 15. Esse rosa, ele tem 15 por 25. E esse creme tem 14 por 14, tá? O importante é entender essa quebrada que a gente deu aqui nesse fundo, no posicionamento dos elementos. Aí eu peguei essa folha aqui, que ela já é desenhada. Deixa eu pegar ela aqui de novo, aqui, ó. E recortei esse detalhe aqui. Aqui, ó. Certo? Vou usar minha tesourinha de precisão. Você pode deixar uma margenzinha, tá vendo? A gente vai fazer o recorte. Como ele é cheio de desenhos, você vai andando. Faça umas curvinhas quando você achar necessário, ó. Faz o biquinho do coração. Não precisa grudar no desenho todo. Ó, vai seguindo o desenho com calma. É um trabalho de paciência. Ó, aqui, ó, a gente vai fazer o formato de um coração. Claro que essa tesoura é uma tesoura de precisão. Ela ajuda no nosso corte, né? E aí você consegue fazer o coraçãozinho. E encerrar aqui. Aí o que acontece? A hora que eu colocar aqui, ele não vai destacar tanto aqui, né? Para que isso destaque um pouquinho melhor, como tá na nossa página, a gente vai colocar um fundo cor-de-rosa. Então eu vou colar isso aqui, escolher um fundo cor-de-rosa que combine com os meus papéis, com a minha composição, né? E vou colar esse desenho. E a gente pode fazer isso com qualquer desenho, em qualquer formato que tiver. Vou colocar aqui, já vou colocar até no canto, que eu aproveito esse cantinho aqui. É mais difícil recortar quando a folha tá grande, então eu prefiro sempre tirar o excesso. E agora, com bastante cuidado, com a página colada, você vai deixar uma margenzinha cor-de-rosa em toda a volta do seu desenho, ó. Tente manter sempre a mesma. Ah, às vezes vai dar errado, não vai conseguir, não vai ficar tão bom, não tem problema, né? Se na próxima você melhora, se ficar muito ruim você faz de novo. Né? Ou senão você vai acostumando a sua mão, vai acostumando os detalhes e aí você vai de novo fazendo. Agora as margenzinhas já são maiores, você não precisa se preocupar tanto com os detalhes, ó, pode deixar a margem maior. O importante é que ele dê esse destaque nos desenhos. Prontinho. E aí quando eu colo aqui, olha a diferença, ele já consegue um destaque bem maior, certo? E a gente vai fazer isso com vários elementos. Olha aqui, vamos voltar para a página pronta para vocês verem, olha como o coraçãozinho e o destaque do rosa fez diferença na montagem. Olha aqui agora, cortando do próprio papel, isso é legal, porque em todas as páginas eu sempre falo, a gente tem que colocar título, texto e fotografia. Então aqui as duas fotografias, só que antes de eu colocar essas fotografias na página, eu fiz molduras, olha, uma branca e uma verde para essa aqui. E aqui uma branca e uma rosa. As duas estão com moldura, né? Que destaca, fica mais rico o seu trabalho. Aí eu recortei do próprio papel, né? Esse nome amor, esses dois nomes amor, do próprio papel da coleção. E aí criei também, eu tava procurando aqui, que eu tinha deixado um outro cortezinho, aqui, ó.
E aí é só você fazer a moldurinha verde, e nesse aqui fazer a moldurinha cor-de-rosa. Aqui já está seu título. Então, com o próprio papel, você já conseguiu fazer o título da sua página. E aí, voltando nesta parte da montagem, né? Você já colocou seus fundos. É importante que você sempre posicione tudo. Se levante, veja se tá bom de longe, né, a sua página. Depois você volta e sai fazendo a colagem, né? Depois que você posicionou tudo isso aqui, fez todas as montagens, colocou suas molduras, eu ainda fui encaixando alguns cardzinhos desses para fazer algumas decoraçõezinhas, tá vendo? Ó, esse daqui eu encaixei aqui. E esse outro branquinho eu pus desse lado. Olha que legal, você vai brincando, preenchendo os espaços, né? Sempre deixando essa moldurinha para não perder o detalhezinho da moldura branca, ó. Deixa eu arrumar esse aqui por cima desse. Que daí aparece a moldurinha branca aqui, aparece aqui também. A mesma coisa aqui embaixo. Vamos colocar depois aqui o nosso título, alguns outros adereços. Nesse cantinho aqui, já montado, tá vendo? Tem uma tagzinha que dá uma decoraçãozinha. Eu ainda coloquei, deixa eu virar melhor assim, Cris. O Vou Te Amar Sempre também está no próprio papel. É legal porque tem essa parte que são dos escritos, então você consegue escrever várias frases, é muito legal. Você escolhe o que você quer. Recorta, coloquei com fita banana. Aqui tem um outro coraçãozinho recortado, aqui tem uma tirinha de papel. Aqui eu cortei alguns coraçõezinhos, eu deixo até solto, assim, acho que dá um pouquinho mais de volume, alguns detalhes. Brincando um pouquinho, sem tirar a atenção da foto, tudo meio junto, assim, porque se eu espalhar isso, eu roubo a atenção da fotografia. E consegui, mesmo assim, com um monte de informação, com todos esses detalhes, ainda deixar tudo virado para minha fotografia. E o meu texto foi mais fácil ainda, eu fiz à mão mesmo. É, com caneta, né? Já nesse papel que eu já tinha a própria linha. Então eu consegui fazer o título, o texto, colocar minha fotografia, encher desses adereços, brincar bastante e fazer essa compensação dos lisos embaixo de um papel estampado. Agora é com vocês, é só brincar, recortar bastante e montar suas próprias páginas. Até mais!